acabou, Eiren. Olha só, desde que a cidade ficou sem munição, eu guardei algumas para uma ocasião especial. Esta bala estava reservada para o Waltz. Ainda podemos trabalhar juntos, William. Trabalhar juntos? Por que eu faria isso? Se você quer mesmo parar o Waltz, é um ótimo motivo. Talvez. Mas tem um problema. Acabou de matar meus homens. Os últimos leais a mim. Não confio em você. Acabou, Eiren. A cidade está condenada. Só me fala onde o Waltz está, Williams. Me fala como eu acho ele, e eu deixo você em paz. Menino burro. Acha mesmo que vai impedir ele? Eu estava tentando, mas ele me enganou. E você? Você vai conseguir lidar com ele? Comece a rezar, peregrino. Se quisesse, teria me matado quando eu entrei. Você é fraco demais para isso. Não sabe porra nenhuma sobre mim, peregrino. Mas uma coisa nós temos em comum. Não queremos a cidade destruída. Se quer impedir o Waltz, você tem que chegar no X-13. O Waltz está indo para lá, pelos túneis do Distrito Garrison, no Central Loop. Eiren, eu vejo nos seus olhos. Ele te usou de cobaia, né? O que você... Encontre o X-13. Espero que consiga antes de virar peregrino. Para Williams, não!